Yeah, the two principal elements of the Buddhist path, shamatha and vipassana. Shamatha is being able to calmly rest the mind without distraction. What I call relaxed focused or focus relaxation. You can concentrate or focus on whether you use an object as support. It could be a flower, it could be a deity, could be your breathing, but you don't get distracted all the time. So you can focus for longer and longer periods. And you find as you focus for longer periods, then you also can relax. You begin to see more clearly. And then on the basis of developing shamatha, then we develop vipassana. And vipassana is really insight into one's own nature and the nature of the phenomenal world. So we have to bring these two elements of our practice together, shamatha and vipassana. This is essential. So a realization and understanding of shamatha will help us to hear the teachings properly. When we receive instructions for a practice, if we don't hear the whole teaching, then it's going to be very difficult for us. It's like asking somebody for directions. And if you only hear part of the answer, then you're never going to get anywhere. Therefore, shamatha discipline is important in studying the experiences and the practices of what we call the nine jnana tradition. In the Nyingma tradition, when we talk about the jhanas or the different vehicles or different approaches, we talk about nine different approaches. Yeah. I'm not going into this now. It would take a long time to go into. Vipassana is the insight that brings you to realize the things very clearly and very fully. This is through your direct investigation. So the greater reference point of vipassana includes both meditation and post-meditation experience. So with vipassana, there's no gap of any kind between sitting and non-sitting. Your entire life, 24 hours a day, is pure awareness. So this is where I say, again, life is practice and practice is life. Most of my students, they haven't understood this yet. They still separate their practice. You know, there's a time for sitting and then there's a time for doing our daily life activities. But actually, when we talk about the Buddhist path, we're talking about life itself, being able to see clearly whatever is arising in our life, all appearances in their true nature. Okay, Carla. Então, os dois principais elementos são shamatha e vipassana. Shamatha é a prática que permite que você seja capaz
de calmamente descansar a mente sem distração. Com shamatha, você se torna capaz de acalmar a mente sem distração. É o que nós chamamos de foco relaxado ou relaxamento focado. E para realizar a prática de shamatha, você pode usar algum objeto como suporte, que pode ser uma flor, a chama de uma vela, pode ser a sua própria respiração. E você pode se concentrar nesse objeto. E quanto mais você poder focar nesse objeto por mais longo período, mais você vai começando a relaxar e a desenvolver a sua capacidade de concentração e de foco. Mais você vai desenvolvendo esse relaxamento focado, que é fundamental, que faz parte do caminho para que você possa ingressar em Vipassana, para que você possa estar preparado para começar com a prática de Vipassana. Porque Vipassana, por sua vez, significa insight. Significa insight da sua própria verdadeira natureza e insight da verdadeira natureza do mundo dos fenômenos. De maneira que é muito importante nós realizarmos e nós entendermos shamatha. Porque a realização e o entendimento de shamatha nos permite ouvir os ensinamentos propriamente. Nos permite estarmos num estado de foco e de relaxamento que vai ser propício para que nós possamos ouvir um ensinamento corretamente, ouvir um ensinamento com completude. Porque se nós não ouvimos um ensinamento da maneira correta, vai ficar muito difícil para nós. É como se nós pedíssemos para alguém nos ensinar algo, ah, me transmita esse ensinamento. Mas o professor fala e nós não entendemos. Ou nós dispersamos, ou nós entendemos errado o que a pessoa nos falou. Então, shamatha é muito importante para fazer com que nós possamos ouvir e compreender os ensinamentos propriamente. E a disciplina de shamatha, ela vai nos ajudar muito nas nossas experiências e nas nossas práticas, que nós chamamos de jhanas. Jhanas também são chamados de veículos. Há diferentes veículos. Na linhagem Enigma, por exemplo, se fala de nove diferentes jhanas, nove diferentes veículos. Mas não vamos adentrar nesse tema no presente momento. Ele é bastante extenso. A disciplina de shamatha, ela nos auxilia justamente a nos prepararmos para Vipassana. Com uma disciplina de shamatha adequada, nós estaremos prontos para iniciarmos com Vipassana, porque Vipassana diz respeito à investigação direta. Vipassana diz respeito a termos um insight da nossa verdadeira natureza, da verdadeira natureza do mundo dos fenômenos, da verdadeira natureza de tudo que ocorre à nossa volta. Por isso que quando se trata de Vipassana, nós destacamos que Vipassana inclui tanto a meditação como a pós-meditação. Em Vipassana, não há lacuna entre se sentar para meditar e não sentar para meditar. Entre sentar para fazer uma prática de meditação específica e se levantar para viver a sua vida cotidiana. Em Vipassana, não há essa diferenciação de meditação e pós-meditação, porque, na verdade, a sua vida inteira passa a ser consciência pura, passa a ser estado desperto puro. Tudo que surgir na sua vida é a sua prática. Por isso que se é dito que a vida é prática e a prática é a vida.
E é importante observar que a maioria dos alunos não compreendem isso. Eles sempre costumam apresentar uma visão muito dicotômica. Então, eles dizem: não, eu estou sentado aqui fazendo a meditação, no, na minha alfara de meditação, isso é prática. Quando eu termino essa prática de meditação aqui sentado e me levanto, já não é mais prática. Isso não é prática, isso aí é a vida comum. Mas, na verdade, quando nós cultivamos Shamatha Vipassana, o que quer que surja na nossa vida, todas as aparências que surgirão na nossa vida são vistas em sua própria verdadeira natureza. Então, não há essa separação entre meditação e pós-meditação. Quando nós passamos a ver o que quer que surja na nossa vida, quando nós passamos a ver todas as aparências que surgem na nossa vida em sua própria natureza, a nossa vida se torna a nossa prática e a nossa prática se torna a nossa vida. Não há distinção. That's it, Tani. Okay. Now, when we're completely captivated or captured on our cushion by intensive shamatha discipline, then we may wonder, well, what's going to happen next? How am I going to study the Dharma? How am I going to make this path work for me? So this kind of inquisitive mind and awareness is the beginning of not only becoming a person who is good at sitting, but also a good student of Dharma. This is why prajna is important. It's, we could say it's the ability to separate dharmas and to comprehend teachings. Prajna is connected with awareness, and awareness is a result of this sharpness that one has developed through the practice of shamatha. So with shamatha, we develop a delight and a joy as if we just had a very good appetizer before we start to eat the main course of the meal. We have a wonderful salad, or we have a wonderful soup, or something that goes before the main course. And with Vipassana, we wonder what the actual meal will be. Yes, we don't have any idea of the goal because we're just working with whatever is arising, whatever appearance is arising to the five senses, how we are interpreting those appearances. This is all Vipassana. So let me make this a bit clear that in the case of the appetizer, it's not regarded as something subsidiary to the main course. The appetizer is a meal in itself. So you have to pay close attention and eat your appetizer properly. In fact, the appetizer continues throughout the whole meal in the same way that shamatha practice continues throughout the whole of the Buddhist practice. So there's always, this relaxed focus. Either we use an object as support for our practice, or we just rest the mind
in space itself without any idea of a subject or an object. You know, it depends on the type of shamatha that we're doing. All right, Karna. Quando nós completamente cultivamos a disciplina intensiva de shamatha, surgirão algumas indagações que vão nos conduzir pelo caminho. Nós passamos a nos questionar: como é que eu vou estudar o Dharma? Como é que eu farei esse caminho espiritual funcionar para mim? E com essa postura mais inquisitiva, mais questionadora, né, mais reflexiva, nós não seremos apenas bons em se sentar e meditar sentadinhos numa prática formal, mas nós também seremos bons em viver a nossa vida diária. E isso é prajna. E isso é a conexão do estado desperto com essa agudeza desenvolvida com a prática de shamatha. E com shamatha, nós desenvolvemos um deleite e uma alegria. Como se nós fôssemos experienciar com um grande apetite os aperitivos, as entradas de uma refeição. Então, existe um prato principal e existem as entradas, como que pode ser uma salada, pode ser uma sopa. Em shamatha, nós vamos justamente cultivar essa capacidade de saborear essa entrada e para que nós nos preparemos para a vipassana, que é correspondente aqui ao prato principal. É a compreensão do prato principal. A compreensão de quaisquer aparências que surjam pelos sentidos, quaisquer que sejam as aparências que surjam pelos nossos sentidos, nós veremos a verdadeira natureza dessas aparências. E deixe-me me tornar mais clara aqui, né? O aperitivo, como a salada e uma sopa, eles não são vistos como algo subsidiários, né? Como algo secundários. Eles continuam importantes por toda a refeição. Eles continuam permeando toda a refeição. Da mesma forma que shamatha continua permeando toda a prática. E, inclusive, quando se cultiva a prática de shamatha, quando se repousa a mente no espaço em si mesmo, sem nenhuma ideia específica, há esse deleite e essa alegria, há essa apreciação. That's it, and what I could understand. Okay, so now we're going into more detail about the different aspects of shamatha. So we could actually say, sorry, different aspects of vipassana. So we could say there are four categories of vipassana. The first is discriminating dharmas. Then the second is fully discriminating dharmas. The third is completely comprehending dharmas. Dharmas here is phenomena, yeah?
And completely, the last one is completely investigating dharmas. So when we talk about dharma, usually if we use a capital D, then we're talking about the teachings of the Buddha in general. But when we use a small d, then dharma means phenomena. So here, when we talk about these four categories, we're talking about discriminating phenomena, fully discriminating phenomena, completely discriminating phenomena, and completely investigating phenomena. So let's begin with the first. The first category is being able to discriminate dharmas, which if we look at the Tibetan, it's Cho, Nampa, Jepa. I do think it is helpful. I know you don't speak Tibetan, but I do think that it is helpful to look at the different syllables in the Tibetan language, because when we try to translate it into English, somehow we miss the point of what's being said. But when we translate it directly from the Tibetan, somehow it might clarify more the meaning of the word. So here, cha means dharma, but here it doesn't mean teaching, it means any entity, any knowledge, any knowable situation. Nampa means varieties, and jepa means separating. So cho, nampa, jepa means separating dharmas. There is so much to learn, so much to know, but you are not overwhelmed by that. We're actually willing to jump into the giant ocean of dharmas, the giant ocean of phenomena, the ocean of information and experiences. And when we develop awareness, we are aware of all the things that are happening in our life and in our world, but we are not overwhelmed. You know, I think many of us, when we begin to study the Dharma, we feel a bit overwhelmed. Oh, I can't understand this. It's so complex. It's so, do I really have to study this? But really, when we study step by step, then we don't feel overwhelmed. We feel that whatever we are asked to do, it's workable. We can do it. So you can handle each situation according to its own particular merit or its own particular style or its own virtue. Some kind of intelligence is working in us, both during our sitting practice and when we walk out of our meditation space, whether it's a shrine room or whatever it is. When we walk out, we see everything clearly. All right, Kama, we're talking about the first category of vipassana, discriminating dharmas. That's what it's called. Vamos estudar os aspectos diferentes de Vipassana. E podemos dizer que há quatro categorias de Vipassana. A primeira delas é
dharma discriminativos. Ou seja, nós somos capazes de discriminar dharmas. A segunda categoria é a discriminação completa do dharma. A terceira é a compreensão completa do dharma. E a quarta é a investigação completa do dharma. Precisamos prestar atenção no termo dharma aqui, que está sendo utilizado. Quando nós usamos dharma com o D minúsculo, esse dharma com D minúsculo significa os ensinamentos do Buda, os ensinamentos variados do Buda. Mas quando nós escrevemos dharma com D maiúsculo, nós estamos tratando de fenômenos. Então, nessas quatro categorias de Vipassana, o Dharma que é escrito é com D maiúsculo. E a primeira categoria de Vipassana é nós sermos capazes de discriminar o Dharma. Que em tibetano, o termo é Cha Nampa Jepa. É muito importante que nós compreendamos os termos em tibetano, porque geralmente quando nós tentamos traduzir do tibetano diretamente para o inglês, nós sempre perdemos alguma coisa, sempre perdemos um significado, uma sutileza que em tibetano se faz mais claro. Então nós precisamos estudar o termo em tibetano, porque vai ser algo muito mais esclarecedor. O cha em tibetano significa dharma, significa qualquer entidade, qualquer situação nobre. Nampa significa variedade. E jepa significa separar. Então, nessa primeira categoria de Vipassana, nós nos tornamos hábeis para separar as variedades dos dharmas. Significa que você não é mais arrebatado pelos fenômenos. Você não é mais carregado pelos fenômenos como se os fenômenos fossem um mar gigantesco que arrebatasse você. Nessa primeira categoria de Vipassana, nós temos consciência de tudo o que ocorre na nossa vida e no mundo. E é muito interessante observar que quando nós começamos a receber os ensinamentos, muitas vezes nós nos sentimos sobrecarregados, arrebatados, esmagados com tanta informação, né? Mas à medida que nós vamos praticando, quaisquer informações, ensinamentos que surjam, fenômenos que surjam, em vez de nós querermos fugir ou falar, não, eu não consigo lidar com isso, nós começamos a observar que o que quer que surja é perfeitamente trabalhável. Nós podemos trabalhar. De maneira que, nessa primeira categoria de Vipassana, nós compreendemos que há um tipo especial de inteligência dentro de nós, na nossa prática de meditação, na nossa prática formal de meditação e fora da nossa prática formal de meditação. Porque nós passamos a ser capazes de ver tudo claramente. That's it, Tani. Yeah, the example here is when we first begin to experience Vipassana awareness, then we might be completely shocked. It's like putting on our first pair of glasses. We realize how many things we've missed. However, when we begin to see clearly, we're also realizing how many things are irritating. So we might prefer to take our glasses off or throw them in the waste paper basket so we don't have to see clearly. We may not really want to perceive
that much phenomenal reality. Why? Because we feel so naked. We don't want to go all the way. We prefer to walk away from that nakedness rather than face reality. And that turning away is due to lack of awareness or lack of mindfulness. The attitude is, you hear many times in the English language, ignorance is bliss. If you don't know all the details, then yeah, everything's fine. But when you begin to actually hear about what's going on and you have to face up to it, then it's not so pleasurable at all. So that turning away due to lack of awareness or lack of mindfulness is, as I said, it's called the attitude that ignorance is bliss. When we don't know something, then we don't need to get so upset about it. In contrast, vipassana is a natural process of brightening ourselves up and seeing things clearly. And we are able to do so because we have already developed mindfulness. So then mindfulness and awareness work together. Vipassana and shamatha are fundamentally inseparable. All right, Carla. O exemplo aqui diz respeito a quando nós começamos a experienciar essa consciência desperta de Vipassana. Quando nós começamos a experienciar essa consciência desperta de Vipassana, nós ficamos chocados, porque nós começamos a ver quantas coisas nós perdemos anteriormente por não conseguir ver. E quantas coisas vemos como extremamente irritantes. E por vezes, né, e Vipassana é como se nós colocássemos esses óculos e pudéssemos ver com muito mais clareza. Só que, por vezes, nós vamos poder querer jogar esses óculos no lixo, porque nós podemos não querer ver o mundo dos fenômenos com clareza. Porque quando nós vemos o mundo dos fenômenos com clareza, nós nos sentimos nus, né? Nos sentimos completamente despidos, vulneráveis. E o que ocorre é que nos falta consciência e atenção plena. E por essa falta de consciência e essa falta de atenção plena, pode surgir uma atitude que é muito comum, inclusive há ditos populares que ressoam que a ignorância é uma bênção, em português. Né? Em inglês se menciona que a ignorância é uma bem-aventurança, né? A ignorância é uma bênção. E essa atitude pode surgir. Porque se você sabe o que está ocorrendo com inteireza e consciência, você vai ver que não é algo tão prazeroso assim. E essa falta, né, de consciência e de atenção plena é a ignorância. E se diz que a ignorância é uma bênção, porque quando nós não sabemos de algo, nós não ficamos desapontados ou abatidos pelo que quer que seja. Nós ignoramos, nós não vemos mesmo.
Então, a prática de Vipassana e acompanhada com a prática de Shamatha, o que ela nos proporciona é justamente a iluminação, é o brilho de nós mesmos e de que nós possamos ver tudo à nossa volta muito mais claramente. Vipassana proporciona essa clareza, porque nós desenvolvemos atenção plena somada com consciência. Atenção plena e consciência desperta trabalham juntos. Trabalham juntas. E Shamatha e Vipassana, elas são inseparáveis. That's it, honey. Okay, let's move on to the second category here, and that's called fully discriminating dharmas. And the second category of vipassana in Tibetan is called raptu jepa, which means fully able to separate. Raptu means very much, and jepa again means separating. So raptu jepa means fully separating. So at this stage, you know, we've had a glimpse of phenomenal objects. Not only are we not startled anymore as to how detailed they are, but we actually want to investigate them. We're inspired to investigate them. We become more daring in relating with our world. For instance, let's say we're having some fantastic private pornographic subconscious gossip going through our mind. Okay? At first, we're completely shocked. Where did that come from? But then we want to find out where that visualization is coming from. So then we don't close the door. Once we have seen what's in our mind, then we want to investigate. We feel out what's happening and we experience it. We do this not in order to fulfill our lust or strong sexual desire, but purely in order to find out where in the name, where is that coming from? You want to find out how things occur and what they are like. You want to know what texture they have, whether solid or transitory, whether flickering or flowing. So whatever occurs, the idea of this second category is that you investigate that particular phenomena. If somebody in the street says, fuck you, yeah, sorry about the language, but let's say, fuck you, right? You investigate. Well, what does that mean? You watch your reaction. Now, why are you reacting so strongly when you hear those two words? You know, you get so upset when somebody says that to you. How dare they say that to me? Who are they? Ba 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 ba. And you get more and more angry just hearing those two simple words. So whatever occurs, the idea of the second category is that you
investigate that particular phenomenon. What does that mean? What kind of reaction do we have? Who said it? Why did it happen? Why did it happen to us? What is the environment? Is it a rainy day or a snowy day or a sunny day? We happen to hear these particular words from that particular person, and then immediately we begin to react to them. And we have afterthoughts, and we look with awareness into how such a situation happens. Now, we need to be careful. This doesn't mean analyzing everything from the point of view of Freudian psychology, or trying to find out whether our fantasies represent this or that. For example, if we have an itch on our cheek, we may not know whether it's a bed bug bite or a mosquito bite, or whether we haven't washed our face, but it really doesn't matter. We have an itch. So with Vipassana, we're looking at dharmas directly and finding out how they arise, how they dwell in the mind, and how they disappear in our life and in our mind. And this is why Vipassana is referred to simply as insight or clear thinking. It is very clear thinking, because you're really investigating your own mental processes. You're not running after anything. You're not running away from anything. You're trying to understand, no, how does that arise? When it's there, where does it stay? After it's gone, where did it go to? You look at it directly. Don't put a value on what's arising in your mind. Look at it. Try and understand it. Have some curiosity to investigate what's happening. Okay, come. A segunda categoria de Vipassana diz respeito à discriminação completa do Dharma. Em tibetano, corresponde ao termo Raptu Jepa. Raptu significa muito e Jepa significa separação. De maneira que a tradução em tibetano fica separação completa. Nesse estágio, nós temos o lampejo de todos os objetos fenomênicos. E queremos indagar o que são, quais são os seus detalhes. E nós nos tornamos muito arrojados com o nosso mundo. E nos lançamos a essa investigação, a essa discriminação completa do Dharma. Por exemplo, nós podemos ter uma fofoca consciente, pornográfica, fantástica. E, em vez de nós nos perdermos nessa fofoca pornográfica, nós vamos nos perguntar, mas de onde vem isso? De onde vem essa visualização? De onde vem o que sentimos e vemos que o que está ocorrendo? E nós analisamos isso. E não significa que nós estamos correndo atrás disso para satisfazer as nossas luxúrias ou os nossos desejos sexuais. Nós simplesmente investigamos. Quais são os nomes
De onde vem essa fofoca? Você quer descobrir como as coisas ocorrem, você quer descobrir como as coisas são. Será que elas são sólidas ou será que elas são transitórias? Será que elas são partilhadas ou será que elas são compactas? O que ocorre nessa categoria de Vipassana é o anseio pela investigação do detalhe. Nós observamos e queremos estudar no detalhe. Um outro exemplo, perdoe-me a expressão chula do palavrão, mas vamos supor que nós estamos caminhando e alguém fala para a gente: foda-se, vai se fuder. Em vez de nós simplesmente reagirmos de rompante, nós investigamos. Você olha para a sua reação. Você se pergunta por que você está irritado? Né? Por que eu estou ficando irritado quando eu escuto essas duas simples palavras, esses dois simples termos? Foda-se. Então, você quer analisar pormenorizadamente. Você quer ir além. E nessa segunda categoria de Vipassana, virão essas perguntas, essa capacidade de investigativa. O que que isso significa? O que foi que mudou a minha reação? Quem foi que disse esse palavrão? Por que aconteceu isso? Qual foi o ambiente em que isso se processou? Era um dia solar, um dia chuvoso, um dia nublado? Nós ouvimos as palavras da pessoa em particular e nós vemos como as situações ocorrem. E prestem bastante atenção, não é sobre analisar as palavras ou o que ocorreu, né, do ponto de vista freudiano, querendo interpretar, né, com questões psicanalíticas ou da psicologia, ou mesmo querendo saber o que essa fantasia representa, qual é a simbologia por trás dessa fantasia. Não é sobre analisar dessa forma. É sobre investigar de fato. É como se nós recebêssemos uma mordida no nosso queixo e tivéssemos uma coceira. E nós não saberíamos se essa coceira veio de um mosquito ou veio de um outro tipo de inseto que nos picou. Não importa, nós temos uma coceira ali e vamos questioná-la. De maneira que o que quer que surgir, nós vamos indagar. Como é que surgem? O que quer que sejam os pensamentos que apareçam? O que quer que qualquer aparência que surgir pelos nossos sentidos, no, nós vamos nos perguntar como surgem? Como é que habitam na nossa mente? Como é que desaparecem no, na nossa mente? Por isso que se diz que Vipassana tem relação com insight. É pensar claramente, é um pensamento claro. Você realmente investiga o seu processo mental. Você não foge ou não fica correndo atrás de algo. Você simplesmente pergunta: de onde vem? De onde vem esse pensamento? Quando é que ele fica? Quando ele permanece? E para onde ele vai quando ele se foi? Você não foge, você tem uma curiosidade para investigar. That's it, honey. Okay. Now we move on to the third category. They all sound quite similar, but there is quite a difference between each category. So the third category is completely comprehending dharmas. And in Tibetan, this is Yongsu Tokpa, which means completely comprehending. Yongsu means completely or thoroughly, and Tokpa means comprehending. So Yongsu Tokpa means completely
comprehending. With Yongsu Tokpa, you are experiencing thoughts of a very crude nature, a very gross nature. You experience the big ups and downs, which might be very aggressive or very passionate or very ignorant. So whether such thoughts occur during sitting practice or during the post-meditation practice, we could study them and look at them, and we could exert our awareness on them. So this is not the same as being mindful of thoughts. In mindfulness practice, then we're just seeing thoughts and labeling them thinking. Here, there is more general awareness of the presence of crude thoughts. So with an awareness of the atmosphere created by our crude or gross thought process, our passion, our aggression, our ignorance, we're able to see such thoughts one by one, rather than suddenly being hit by some big thought and being completely overwhelmed. So when we are surprised in that way, we may want to call for help, or we may want to take an aspirin or a Panadol. But when we practice insight, then we're not overwhelmed because we're able to dissect our emotions, to separate one from another. You know, the book I wrote called The Dance of Emotions, it gives you tools to be able to work with your emotions. You don't need to run away from them, put a value on them. You're given the tools, step by step, tools to actually be able to work with them, to use them in a positive way, which will bring positive results. Okay, Carla. A terceira categoria de Vipassana num primeiro momento parece semelhante com a segunda categoria, mas é só parece. Nessa terceira categoria, que é a compreensão completa do Dharma, o termo correspondente em tibetano é Yongsu Tokpa. Yongsu significa completa e Tokpa significa compreensão. Então, Yongsu Tokpa significa compreensão completa. Mas nessa categoria, nesse estágio, você está experienciando os pensamentos em sua natureza crua, em sua natureza mais grosseira. Você experiencia grandes altos e baixos. E pode ser em situações em que você se porte muito agressivo, ou muito apaixonado, ou muito ignorante. E isso ocorre tanto em meditação como no pós-meditação. E nós somos capazes de ver o estado desperto de todas essas situações. Isso é diferente da prática de atenção plena com foco no pensamento. Na prática da atenção plena com foco no pensamento, nós rotulamos o que ocorre quando a consciência perpassa as portas do sentido. Dizemos, pensando, vendo, ouvindo, é diferente. Aqui nós estamos vendo a atmosfera desse modo grosseiro.
Nós vemos os pensamentos um a um, sem sermos golpeados, sem sermos arrebatados por um grande pensamento, como geralmente nós somos. Geralmente, quando surge um grande pensamento, nós somos golpeados, completamente capturados, arrebatados por esse pensamento, como se nós levássemos um soco, ficamos completamente atordoados e pedimos: oh, por favor, me dê uma aspirina ou um Panadol, um remédio para passar essa dor, como se nós estivéssemos sofrendo por termos sido arrebatados por esse pensamento, por esse grande pensamento. Em Vipassana, nós não somos arrebatados, não somos carregados pelas nossas emoções, pelos nossos pensamentos. Porque justamente nós estamos dissecando as emoções, estamos dissecando os pensamentos. Inclusive, no meu livro, A Dança das Emoções, eu abordo muito profundamente esse dissecar as emoções. Eu abordo muito profundamente em demonstrar quais são as ferramentas, passo a passo, para que nós possamos trabalhar com as emoções de um modo positivo e dessa forma nós trazemos resultados positivos, quando nós sabemos trabalhar de um modo positivo com as emoções. That's it, honey. Okay, let's have an example. So when a thought, let's say a really strong thought, tremendous aggression suddenly occurs, then we may feel overwhelmed. We might start to sweat, but then we apply our awareness. We look at our thoughts and we dissect them. We notice how they arise, how they dwell, and how they disappear. And even if they do not disappear, the first flash disappears. And we have the chance to see the second flash coming into our state of mind. So even if a gigantic prehistoric animal runs into you, we don't just scream. First, we look at it and see whether we are in some kind of prehistoric situation, or we try to remember that it might be a dream. And realizing that we're still in the 20th century, then we could say to ourselves, no, this can't happen. Where did this prehistoric animal come from? How did it end up right in front of me? How did this happen? We don't panic, we just examine what is happening or what has happened to us. This is important, this curiosity, to have an element of curiosity, to want to know the truth, to want to know the true nature. Okay, Connor. Vamos tomar um exemplo aqui. Quando nós temos um pensamento forte de agressão, e esse pensamento forte de agressão nos
arrebata, nos domina completamente, e aí começamos a suar. E nesse momento aplicamos a consciência e dissecamos. Mas de onde vem isso? Onde é que isso fica quando ele permanece? E para onde ele se vai quando ele se foi? E mesmo que ele não desapareça por completo, num primeiro momento, o primeiro flash desaparece. Então vem um segundo flash. E nós somos capazes de olhar para esse segundo flash e lançarmos essas questões. E mesmo se esse segundo flash venha como se fosse um animal gigante pré-histórico que está nos invadindo, nós pausamos ali e tentamos nos lembrar que talvez seja um sonho, porque na verdade nós estamos no século XXI, então um animal pré-histórico não deveria estar ali. Nós nos perguntamos, mas de onde vem esse animal pré-histórico? Como é que ele acabou aqui na minha frente? Nós não entramos em pânico diante do que quer que surja, diante de qualquer que seja o pensamento. Nós não entramos em pânico. Nós investigamos. Nós temos curiosidade para que nós queiramos saber a verdade. Nós temos curiosidade, interesse em querer saber a verdadeira natureza de nós mesmos e de todos os fenômenos. That's it, honey. So, through this practice, we feel a kind of sense of decency when gross emotions land on our lap and they are glaring at us. We don't just say, oh, what am I going to do? Instead, we really look at them. We dissect them with our vipassana. And this is possible because we practice enough shamatha to begin with. Therefore, our mind is able to handle anything that arises, anything that happens. Once we have worked with shamatha thoroughly, our mind becomes like plasticine. You know what that is, Carla? Plasticine. Mm-hmm. When you're a kid, you're given plasticine mm-hmm. and you can make it into uh-huh. things. Play-Doh, plasticine, I don't know what you call it in Portuguese. Yes. Massa de modelar. Yeah. So our mind, if we've done enough shamatha, then our mind becomes like plasticine. Becomes so much more flexible. We don't need to run away from anything. We want to look at it. We want to investigate it. And we have the ability, because we have the basis of shamatha, to really look at what's happening. So then whatever comes up, we're not shocked. It just gives us another opportunity to see clearly. So we don't need to run after anything. We don't need to run away, but we do need to investigate. All right, Carla. Através dessa prática, nós temos um senso de decência quando nossas emoções grosseiras surgem e deitam no nosso colo. Nós olhamos para elas, nós as dissecamos,
Nós não dizemos, ah, não, não consigo trabalhar com isso. Não, nós não fazemos isso. Nós, quaisquer que sejam as emoções, por mais grosseiras que elas possam ser, elas simplesmente deitam no nosso colo e nós olhamos para elas, as dissecamos. E isso é possível porque nós praticamos shamatha o suficiente. Quando nós praticamos shamatha com inteireza, nós vamos nos tornando capazes de trabalhar com o que quer que surja, porque a nossa mente, em virtude da prática de shamatha, vai se tornando mais modelável. É como se fossem as massinhas de modelar que as crianças brincam. Elas pegam aquelas massinhas e fazem um animal, fazem uma árvore, fazem o que quer que seja com aquelas massinhas de modelar. Porque com a prática de shamatha, a nossa mente vai ficando muito mais flexível, se torna muito mais maleável. E diante do que quer que surja, nós não vamos querer fugir ou correr atrás. Nós vamos querer dissecar, vamos querer investigar, porque nós temos a base de shamatha para ver o que de fato está ocorrendo. E o que quer que ocorra, qualquer situação que ocorra, qualquer aparência que surja, nós não vamos ficar chocados. E estáticos. Nós não vamos fugir do que quer que surja.